Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo. Nesse vídeo nós vamos fazer esse suplá exclusivo aqui do canal Cristina Coelho Alves. Claro que eu montei, né, ideias de um, ideias de outro, e assim surgiu mais um modelinho aqui do canal Cristina Coelho Alves. Se você não quer perder nenhum vídeo e quer assistir todos os vídeos em primeira mão, convido você a se inscrever no canal e ativar o sino. Quando você ativa o sino marcando a opção todas, aí você recebe meia hora antes do vídeo ser postado, você já recebe a notificação, tá bom? E vamos ao material que nós vamos utilizar nesse trabalho. Vai ser o barbante vermelho número 6, o verde número 6 e o amarelo número 6. E a agulha, eu usei a agulha 3, tá? Para o ponto ficar mais fechadinho, tá vendo? E todos esses materiais você encontra, né, na loja carmen.com. Você quiser aí adquirir ou conhecer, né, os barbantes Piratininga, eu vou deixar o site da loja, vou deixar a loja aqui embaixo na descrição do vídeo, no primeiro comentário. E já convido você também a ir lá no Instagram, Cristina Coelho Alves, lá quando você fizer a sua peça, me marcar lá no Instagram. E me segue lá, me marca que eu te sigo de volta, tá bom? E convido também você a fazer parte do grupo do Facebook Crochê, Crochê Terapia, onde eu abri um, criei um grupo, né, lá no Facebook, porque muita gente está reclamando do WhatsApp, memória cheia, então criei um grupo também lá no Facebook, tá bom? O link do Instagram, do Facebook, vou deixar tudo aqui abaixo, e dos barbantes, deixar tudo aqui abaixo do vídeo. E no primeiro comentário, tá bom? E quando você fizer aí a sua peça, me manda foto pelo WhatsApp ou pelo Instagram. Me marca lá no Instagram que fica melhor. Assim eu compartilho no Stories a sua peça e seu perfil será divulgado, tá bom? Então vamos aí o passo a passo da nossa peça, do nosso suplá em crochê. Então vamos começar aqui. Vou fazer aqui seis correntinhas, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou fechar aqui na primeira correntinha com um ponto baixíssimo, tá? Vou subir aqui, ó, uma, duas, três correntes e duas correntes de espaço. E aqui dentro eu vou trabalhar o total de 11 pontos altos. Um ponto alto, duas correntes. Ponto alto, duas correntes, e assim eu vou repetir por 11 pontos altos, tá? Feito 12 pontos altos, duas correntes de espaço, eu vou vir aqui, ó, uma, duas, na terceira correntinha aqui, ó, eu vou prender com um ponto baixíssimo, tá? Vou subir aqui três correntes e vou fazer no mesmo lugar. Um ponto alto. Ficou o total de dois pontos altos. Duas correntes de espaço. Próximo ponto. Um ponto alto. Outro ponto alto no mesmo lugar. Agora eu vou explicar só uma coisa. Eu gosto de fazer os meus suplá com duas correntes de espaço. Agora, se você quiser fazer ele mais fechadinho, você coloca uma corrente só. Tanto aqui como aqui na primeira carreira, tá? Um ponto alto, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, entendeu? Eu gosto de fazer com duas correntinhas, mas aí fica a seu critério. Se você quiser fazer com duas, eu gosto dele mais abertinho, que define mais a carreira. Eu acho mais bonito, entendeu? O meu gosto. Mas se você quiser colocar uma correntinha só de espaço, tem problema não, dá e pode seguir do mesmo jeito. E assim eu vou seguindo aqui fazendo a minha carreira de dois pontos altos, ó. Então, essa carreira é só assim, duas correntes de espaço, e no ponto alto eu vou fazer dois pontos altos, tá? E se você for fazer uma corrente só de espaço, você continua fazendo. Dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos, uma correntinha. Eu vou continuar fazendo com duas. Pronto, finalizei minha segunda carreira. Duas correntinhas e vou vir aqui na terceira correntinha desses dois pontos altos e vou fechar com um ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir três correntes e no próximo ponto aqui eu vou fazer
dois pontos altos, tá? Agora nós vamos começar a aumentar, né? Cada carreira vai aumentar um ponto. Então ficou o total de três pontos altos. Duas correntes de espaço. E no próximo ponto, eu vou fazer um ponto alto no primeiro ponto e dois pontos altos no segundo ponto. Então, toda essa carreira vai ser assim, tá? Duas correntes de espaço. Lembrando, se você tá fazendo uma correntinha só de espaço, então segue fazendo normal, ó. No segundo ponto, faz dois pontos altos, tá? Ficando dessa forma, ó. Essa é a terceira carreira. Então, veja como vai ficando, tá vendo? Então, vou fechar aqui a minha terceira carreira com um ponto baixíssimo aqui nas três correntinhas, ó. Vou subir as três correntes e vou fazer no próximo ponto um ponto alto. E no último ponto, dois pontos altos. Lembrando que todo aumento, toda carreira, nós vamos fazer um aumento e sempre o aumento é no último ponto, tá? Ó, sempre no último ponto. Duas correntes. Ó, no primeiro ponto, um ponto alto. No segundo, um ponto alto. E no terceiro, dois pontos altos, ó, no mesmo lugar, tá? Ficamos o total de quatro pontos altos. Nós estamos na uma, duas, três, quatro, na quarta carreira. Então, veja só, eu vou fazer o total de oito carreiras, tá? Oito carreiras, todas as carreiras você vai aumentar no último ponto. De cada bloquinho, o aumento é no último ponto. Quando eu fizer as oito carreiras, eu volto. Então, olha só, fiz oito carreiras, tá vendo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora, a gente vai fechar aqui, ó, nas três correntinhas com ponto baixíssimo. E agora, nós vamos fazer uma carreira de ponto alto, tá? Então, vamos trabalhar só ponto alto. Então, eu vou subir três correntes e vou fazer um ponto alto em cada ponto de base aqui, ó. Cada ponto de base, eu vou fazer um ponto alto, olha só. Que vai ficar só pontos altos. Não tem correntinha, não tem nada, tá? Ó, um ponto em cada ponto de base. E aqui nas duas correntinhas, eu vou trabalhar dois pontos altos, tá? Dois pontos altos. E sigo fazendo aqui. Ó, no primeiro ponto, não pode esquecer desse primeiro ponto aqui. Então, e aí segue fazendo normal. Um ponto alto em cada ponto de base e segue uma carreira de ponto alto. Finalizando aqui a carreira vermelha, ó. Faz um ponto baixíssimo, uma correntinha e corta fora aqui o barbante, tá? Agora, com o barbante verde, número 6, eu vou fazer aqui uma carreira de pontos baixos, tá? Uma carreira de pontos baixos. Então, eu vou prender qualquer um desses pontos aqui, você pode prender aí o seu, tá? Então, eu vou trabalhar aqui somente pontos baixos. Opa! Só pontos baixos. Uma carreira de só pontos baixos, tá bom? Finalizando aqui a carreira de ponto baixo. Chegando aqui onde a gente começou, eu vou vir dentro do ponto aqui, ó, e vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Uma correntinha e corto fora o barbante, tá? Esse barbante a gente depois vai esconder ele. Essa pontinha também é só trazer aqui para trás para depois arrematar tudo junto, né? Com a agulha de tapeceiro é só ir passando os pontos. Então, veja como ficou. Parece que ficou meio complicado, é só você puxar, ó. Vai puxando os fios que fica certinho, ó, tá vendo? Vai ficar certinho. Agora com o barbante amarelo, vou laçar aqui, ó.
E vem em qualquer ponto desse aqui, eu vou prender aqui o barbante, ó. Aqui eu vou subir uma, duas correntinhas no mesmo lugar, porque ele fez um ponto baixo e dando a altura de uma correntinha, tá? Eu vou fazer mais um ponto alto. E aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas laçada na agulha. No próximo ponto eu vou fazer dois pontos altos. E dois. Então nós ficamos com, ó, tá? Não dá, né? Tem nenhuma correntinha. Eu vou contar um, dois, e aqui no terceiro eu vou fazer novamente dois pontos altos, seis correntes, três, quatro, cinco e seis, e vou no próximo fazer novamente dois pontos altos, e dois. Então, vamos ver como tá ficando. Vai ficar assim, ó. Tá vendo? Então, toda a volta vai ser essa mesma repetição, tá bom? E olha só como tá ficando, tá vendo? Fica certinho, ó. Agora, nós vamos finalizar aqui, ó. Tá? Fazer aqui um ponto baixíssimo, ó. E daqui a gente dá laçada na agulha e já passa para aqui para dentro e vamos fazer aqui ponto alto, ó. Tá? Dois, três, quatro, cinco pontos altos, né? Ó. Cinco pontos altos. Vou fazer aqui duas correntes e vou fazer mais cinco pontos altos. Dois, três, quatro e cinco. Cinco pontos altos. Agora eu venho aqui, ó, entro aqui, ó, não vou fazer aqui, eu vou fazer por baixo aqui, ó, um ponto baixo, tá? Laçado na agulha e venho e faço aqui, novamente, cinco pontos altos. Três, quatro e cinco. Duas correntinhas, mais cinco pontos altos. Dois, três, quatro e cinco. Vem aqui, ó, no meio entre um ponto e outro, faço um ponto baixo. E assim vai ficando, ó, tá vendo? Toda a volta. Dessa forma, tá? Finalizando aqui, ó, com um ponto baixo. Faço uma correntinha. Eu cortei o barbante pequeno, ó. Agora, esse pedacinho aqui, ó, é só esconder ele aqui depois por trás aqui, tá? E olha como ficou, tá vendo? Você pode fazer ela assim, né? Só assim. Eu vou passar um vermelhinho nas pontas, que eu acho que fica mais interessante. Então, vamos lá. Então, vamos começar aqui a parte vermelha. Então, aqui, em qualquer uma dessas aqui, eu vou prender o meu barbante, não no primeiro, mas sim no segundo aqui, ó. Tá? No segundo aqui. Faço uma correntinha e vou trabalhar somente na parte de trás, ponto baixo.
Tá vendo? Somente na parte de trás, pegando somente a orelha. Aqui eu vou fazer um ponto baixo, duas correntes, mais um ponto baixo. E vou continuar. Lembrando que o último eu não vou fazer, tá? Então, eu vou pular esse primeiro, ó. Vou pular o último e o primeiro. Então, aqui eu já vou começar fazendo o ponto baixo, ó. Tá vendo? Ó. Que vai ficar um, dois, três, quatro, né? Quatro, e aqui dentro, ó, faço um ponto baixo, duas correntes, mais um ponto baixo. Aí sigo fazendo, ó, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. São quatro pontos baixos de um lado, quatro pontos baixos do outro. Porque o último eu não faço e nem aqui o primeiro. Já sigo para a próxima, fazendo a mesma coisa, ó. São quatro, tá vendo? Aí já passo para dentro com um ponto baixo, duas correntes e ponto baixo. Aí vai ficar assim, tá vendo? Ó, vai ficar essa beiradinha aqui toda a volta. Então, gente, olha só que lindo, tá vendo? Esse vermelho deu uma coisa muito, né? Eu achei que ficou muito chique. Olha só, depois que você finalizar, eu já fiz isso no meu. Depois você finalizar a peça, você vai em cada biquinho desse e vai puxar, ó. Cada biquinho vai puxar. Não precisa arrumar, elas mesmo vão se localizando, ó. Tá vendo? Ó, é só você em cada biquinho desse, em cada pétala, e puxar os biquinhos, porque daí elas vão, ó. Olha só, tá vendo? Ó. Porque ela fica frocadinha assim, não vai ficar aquela peça de pétala esticada, não. O meu objetivo não foi esse. O objetivo foi dela ficar um pouco flocadinha, não muito babadada. Por isso, você precisa esticar cada peça. Quando você estica, ela já pega, faz aquelas ondas de pétalas, tá vendo? Porque, na realidade, as pétalas não ficam esticadas, né? Elas ficam com ondas, ó. Tá vendo? E assim ficou a nossa, o nosso suplá florido, ó. Olha que lindo, tá vendo? Eu achei que ficou uma maravilha. Finalizando aqui, depois que eu estiquei uma por uma, né? Puxei uma por uma, eu vou aqui, onde eu iniciei, fazer um ponto baixíssimo, uma correntinha e cortar fora aqui o meu barbante. Ó. Esse barbante, tá vendo? Eu vou pegar uma agulha de tapeceiro e vou passar entre os pontos aqui e arrematar, tá bom? E olha só. E, ó, do jeito que coloca ele fica, olha só. Então, gente, assim, essa foi mais uma peça exclusiva aqui do canal Cristina Coelho Alves. Não tem essa peça em lugar nenhum, tá? Claro que esse meio aqui você encontra igual. Mas é uma adaptação que eu fiz. Coloquei a carreirinha verde aqui, as pétalas, coloquei o, né, em volta o vermelhinho. Então, é exclusivo aqui do canal Cristina Coelho Alves. Gostou do vídeo? Deixe o seu joinha, se inscreva no canal porque vai vir mais peças exclusivas como essa, tá? E compartilhe o vídeo aí nas redes sociais, nos grupos que você faz parte do Facebook, do WhatsApp, tá? Em todos os lugares que você participa que é de crochê, compartilha lá, né? Tira print da foto, fala que é do canal Cristina Coelho Alves, marca no Instagram e me manda foto também pelo WhatsApp. Me marca no Instagram que meu WhatsApp sempre tá dando problema por causa que é muita mensagem e tá travando demais, tá bom? Então é isso, compartilha, se inscreve, deixa o joinha e
Segue lá no Instagram, arroba Cristina Coelho Alves. Me segue lá no Instagram, tá bom? Que eu sigo vocês de volta lá. E faça parte também do grupo do Facebook, tá? Grupo do Facebook, Crochê, Crochê Terapia. Vou deixar aqui abaixo do vídeo, no primeiro comentário, o link do grupo. Só você clicar e ir lá direto, tá bom? Então é isso, gente. Mais uma peça exclusiva aí. Espero que você tenha gostado, tá? E cada vez que for postar nas redes sociais, use a hashtag Cristina Coelho Alves, tá bom? Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.